menino de vovó vai deixar vovó. Que é isso aqui? Por que, que você não tá botando essa porra direito, seu filho da puta? Tô te pagando pra quê, ô seu arrombado? Isso aqui vai aqui, se eu não me lembro bem. Aí, ó. Sei bastante. 2.000zinho de dinheiro. Beleza? Muito bonito. Eu tinha que juntar pra liberar os próximos produtos, né? Dar uma organizada melhor, porque o meu mercado ainda não tá... Ah, mano, tão soltando caixa aqui. Presta atenção, porra. Boa tarde, Gabi. E aí, Gabi? É, depois pesquisa lá no YouTube. Reboot Gamer. Tem vários mods de caminhão e mods de mapa. E tem todos os links lá no, na descrição. Mas eu não quero link não, mano. Eu quero o servidor, velho. Tá ligado? Ué, onde fica o óleo, mano? O óleo era pra ficar por aqui, senão... aqui, ó. Beleza. Tá, o que que tá faltando aqui? Tá faltando aqui suco de maçã, suco de laranja. Laranja. Maçã. Tá. Sal, já vou comprar mais sal. Óleo, eu posso comprar mais um pouco, que tá acabando. Óleo tem assento? Sal também vou comprar mais 5. Aí já fica lotado, né? Os mods é melhor que o servidor. Mano, a melhor coisa que eu fiz foi botar mod nesse... Ih, meu suco de laranja não coube aqui, não. Vou deixar aqui na frente. Quando acabar, eu sei que eu tenho que botar aqui, ó. Né? Fica bonitinho, organizadinho. É, fado de leite, que eu achava que era água. Mais 2 aqui, né? Preciso comprar salmão, carne. R$859, só esses dois, mano. Que isso, bicho. E esse negócio aqui que eu não sei o nome, o primeiro lá de cima. Era o que aquele primeiro lá de cima? Eu sei que tá lá no final, velho. É isso aqui, ó. É, Vieira. Vieira não é peixe? Ué. Não, não era Vieira não, chat. Não era Vieira não. Era... Mussa... Esse negócio aqui. 341, foi meu dinheiro todo investindo em carne. Mano, foi meu dinheiro todo investido em carne. Que é isso? Vieira é um molusco? Pô, mas meu mercadinho tá organizado. Só que eu tenho que dar um grau nessa iluminação, velho. Deixa eu ver se tá faltando mais alguma coisa. Tá faltando macarrão? Aquilo ali em cima é macarrão? Macarrão. Não consigo comprar. Macarrão. Ovo de 4. Ovo de 4. Ovo de 4. É... Manteiga. Nossa, pior que eu vou afundar meu valor. Eu vou ter que comprar novos produtos agora. É, cereal. Beleza, vamos finalizar o dia. Ó, eu tô pagando. Nossa, eu não tô lucrando, velho. Que isso, bicho. Beleza, menos 53 que eu comecei o dia, maravilha. Parabéns, mano, vamos abrir minha loja aqui, menos 53 reais. É, mano, essas despesas não estão dando não, mano. Gestão. Não para de pagar não, velho, eu não tô... Ah, tá acabando as despesas já, ó. Tá descontando muito, mano. Mas tá acabando. Só vai começar a ganhar quando quitar a dívida. E não chega nunca esse dia. Ó, aqui eu não consigo contratar, não. Compra de hack. 8 de 13. Nível 29. Ah, tá. Tem que pegar nível 30. É, mas eu não preciso de tanto caixa, não. Tá negativo. Gestão. Cara, meu mercado é o mais organizado, mano. Na moral mesmo. Meu mercado, ele é todo bonitinho. Automático, pintadinho. Ele só não tem muito produto ainda, né? Porque estamos investindo aí, né? Não tá tendo o que fazer, tá ligado? Mas, né?
Eu vou comprar mais prateleira aqui. Deixa eu sair dessa dívida. Quando eu sair dessa dívida, você vai ver desempenho. Pause break? Ah, o funcionário tá pausado agora, olha. Será que eu consigo? João Pedro mandou R$2. Fala, Gabi, você é muito foda, sou seu fã.hj tem noise, pra cima. Toma no cu o fluxo. Que isso, amigão? Tomara que o banco passe levando. Opa, chegou duas coisas aqui que eu já... tá sobrando, ó. Vou deixar aqui, que são as vieiras. As vieiras são repetidas, aí eu boto na frente, que eu não me perco, tá ligado? Todo mundo já entendeu, né? Ah, por que que tem essa caixa aqui? Porque é dessa prateleira aqui, eu já sei. Por que que tem essa caixa aqui? Porque é dessa, eu já sei. Por que que tem isso aqui? Isso aqui é um caixa pra botar depois botar aqui. Agora eu não preciso. Já comprei o que faltava, beleza. Agora eu vou deixar vender um pouco, farinha. Mano, eu tô comprando direto. Eu vou deixar o dinheiro subir um pouco aqui, velho. Nossa, a farinha tá... A farinha tá 61? Pô, Gabi, a voz saiu baixo porque eu tô aqui no banheiro dando uma cagada boa, tá ligado? E acabei me lembrando do fluxo, mano. Você é louco. Tá bom, né? Preciso comprar saco de batata. Saco de batata eu tenho. Beleza. Ó, deixa eu ver aqui. É só eu ver por aqui, ó. Não precisa ficar olhando, não, ó. Se eu digitar 24, 3. Como eu tenho 3, vou adicionar 1. Vou adicionar mais 1. Aqui eu tenho 2. Já adiciono 1. 1. Um 88 sal. Zap, eu tenho um só. Beleza. Já comprei tudo que tava faltando, né? Pra ver. Papel. Vou pegar mais um papel. Atum. Cereal. Frango. Beleza, 600, eu não tenho esse dinheiro. Ajeita os produtos dentro da loja GG. Beleza. Como assim os produtos dentro da loja? Ah. Deixa eu ver o que, que sobrou aqui. Frango eu vou deixar aqui, que eu sei que é daqui. Papel, papel é daqui, se não me falha a memória. Cara, eu tô gravando tudo, mano. Eu sou muito bom, velho. Vou deixar mais pra trás pra não atrapalhar o... Beleza. Três caixas sobrando. Tá, agora o que, que eu vou fazer, chat? Eu vou deixar vender, mano. Porque eu preciso ter mais produtos pra botar nas prateleiras, tá ligado? Eu preciso fazer esse mercado parecer mercado. Como que eu organizaria isso aqui, mano? Aumenta o espaço, cara, não vale a pena ainda. Na minha opinião. Eu acho que eu tenho que deixar esse mercado mais, né? Pelo menos eu acho, mano. Eu tenho todos os produtos possíveis, mano. As prateleiras sempre cheias. Quem reclama de preço é porque é pobre. Não tem o que fazer. Ó, minha luz vai acender sozinha. Ó o mod, ó, ó. Ó. Passa a luz, 6 horas. Tem coisas que você tem que fazer promoção. Irmão, isso aqui é gestão, pô. Não vale a pena eu vender muitas coisas pequenas. Eu tenho que comprar alguma coisa ali, que é aquilo ali, ó. Tem que comprar isso aqui, ó. Já botei mais uma caixa ali. Carne eu tenho bastante. Cara, engraçado, carne não sai tanto. O que mais sai é esse sushi de 33, mano. Refrigerante, tá acabando o refrigerante? O que tá acontecendo?
Bom, acabou um suco de laranja. Refrigerante eu tenho aqui. Não, eu tenho aqui ainda. Lucanafvia mandou R$2. Shampoo. Gabi, você vai falir seu supermercado? Arrume pelo menos essa iluminação 9.999. Não. 4 queijos? 0 queijos, Gabi. Não, eu tenho 0 café. O café é claro. E queijo que tá faltando? Comprei, comprei. O café eu já botei aqui, ele já tá repondo, vai voltar com a caixa pra lá. Ó, vai botar com a caixa pra cá, ó. Volta com a caixa pra cá, porra. Aí, beleza. Na moral, todo mundo tá reclamando do preço. Irmão, eu sei da gestão do meu mercado. Confia em mim. Eu só tô ficando em déficit porque eu tô em dívida. Eu peguei 10 mil de empréstimo pra poder fazer o meu mercado ficar mais bonitinho, que ele tava todo zaralhado. Não vale a pena botar mais barato, cara. Deixa os caras reclamar. Reclamar não me dá menos experiência, não. Eu tô upando level 30, pô. Não faz diferença pra mim. Se eu botar os produtos muito baratos, ganhando pouco em cima, vai vender muito e eu vou ficar igual maluco repondo estoque aqui. Vou ficar live de repor estoque. Deixa eu fazer desse jeito, depois eu faço um dia de promoção. Aí vocês vão ver como eu vou vender pra caralho. Só que aí eu vou ficar igual um doente aqui. Mas então, mas não vale, não compensa, Gusta. A proporção matemática do que eu ganho mais dinheiro não compensa pelo trabalho que eu tenho. Se eu faço 5 mil num dia com o meu preço a 30% em cima do valor que é sugerido, eu cobro 30% a mais de qualquer outro mercado da região, tá ligado? É assim que eu faço. É um pouco? Talvez seja. Porém, eu vendo, eu pego meus clientes que querem gastar comigo, eu não fico vendendo muito. Quando eu vendo muito, além de eu ter que ficar aqui no estoque repondo, eu não ganho nem mil e poucos reais a mais. Então não vale a pena. Ó, 5 mil reais eu faço vendendo assim. Eu faço 6.500 vendendo do jeito mais barato. Não vale a pena, pô. E a minha logística, assim, é muito melhor. Porque eu consigo ver o mercado. Eu não fico aqui, caralho, acabou isso, acabou aquilo outro, acabou aquilo outro. Você tá certo, errado tá o psiquiatra que te liberou. Ó, vamos ver quanto. Quanto que eu sei que eu tô pagando? Custo de fornecimento, menos 1.300, despesa. Mano, mas não para de sair dinheiro de despesa, empréstimo. Empréstimo 200, empréstimo. Mano, eu tô perdendo 700 pontos de empréstimo. Quando que acaba isso, velho? Deixa eu abrir minha loja já. Meu Deus! R$400. Tá acabando. Tá acabando. Já paguei esse aqui já. Já paguei esse aqui já. Foda-se. Só falta esse aqui. Só falta esse aqui. Aí, GG. Aí eu só vou de ganhar dinheiro. Pronto. Já vou pagar tudo que dá já, mano. Pra me livrar disso, que aí eu vou comprar produtos novos pra minhas prateleiras aqui, mano. Eu não aguento mais, velho. Não aguento mais, velho. Cara, o que que eu vou fazer? Eu vou passar esses produtos aqui. Ah, eu não tenho mod de... Eu queria passar esses produtos pra cá, tá ligado? Calma aí. Mas eu tenho aqui no estoque. Chá. Vou passar esses produtos pra cá pra ficar melhor. Porque aqui fica produto de limpeza, não? Nada a ver. Mas deixa essa porra assim mesmo. Na verdade, é só mudar a prateleira, né? Sou burrão também. Beleza. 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 Frango ainda tenho, papel ainda tenho. Saco de batata acabou, um saco de batata. Não, eu vou pagar. Mano, hoje vai ser o dia que eu vou lucrar. Amanhã não vai descontar as dívidas? Seriamente, eu não entendi nada. Explica de novo.
Galera, presencie o pagamento dos empréstimos. GG. Não devo mais nada. Só devo umas dívidazinhas de luz, mas manda o banco vir cobrar. GG. Tudo agora é lucro. Tudo agora aqui é lucro, meu parceiro. Vou comprar farinha. Final do dia agora eu só vou ganhar. Não vou perder. Ovo. Ovo. Adicionei. Só vamos. Dá-lhe ovo. Café. Já tô repondo os estoques. Isso aqui é o quê? Macarrão. Espaguete, na real. Ficar repondo estoque, tá vendo? Se desse jeito eu tô repondo estoque igual o maluco, meu dinheiro não sobe. Imagine de outro, ó. Já acabou aqui o frango. Vou botar lá em cima já. O frango foi pro caralho. O papel tá de boa. Beleza. Eu tô pensando na logística. Como é que eu arrumo essa porra aqui, velho? Olha a manteiga, R$72,00 e não vende. Não é não, é porque eu comprei muita. Ela tá vendendo sim, ó. Tá vendo que já tá saindo no estoque todo? Tá R$3,50, é porque eu comprei muita. Tô com os preços tudo R$3,00, ó. Os mercados da região cobra R$3,59. Mano, esse queijo vende muito. Tô querendo aumentar mais e mais. Quando você agacha perto do bagulho, você buga o seu jogo, mano. Que bosta, velho. Bora, galera, tá aberto de novo. Vê se não ficou nenhuma caixa no meio do caminho. Pô, a caixa de fardo. Esse queijo vende muito, velho. Cadê ele? Esse queijo aqui vende muito, mano. Vou comprar 4 dele, velho. Tem estoque dele, chat? Ué? Deixa eu ver, ele era pra estar aqui. Queijo. Ele era pra estar perto do café claro. O café claro tá aqui. Porque eu não tô tendo estoque, pô. Por isso. Por isso que ele não tem. Vou botar esse queijo aqui, ó. Agora eu tenho. Logo vi, comprei à toa. Comprei muito queijo. Meu Deus, quantos queijos eu comprei? Só que eu tirei um saco de batata, né? Né? Ou não? Deixa eu ver. Tá, eu vou focar agora em comprar uma iluminação melhor pra esse lugar. Vou iluminar bem. Não, eu vou focar agora. Mano, eu não vou gastar. Pelo menos não vai descontar meu dinheiro. Amanhã eu já compro produtos novos. No caso, amanhã, no próximo dia aqui, né? Olha, você escolhe a fila, aqui vai vender muito. Eu vou ter que pegar mais prateleiras, mas eu não sei como eu organizo. Quer ver? Comprei 2 prateleiras, foda-se. Thank you.
Eu tô começando a estudar aqui o que eu posso fazer, né? Isso aqui eu posso fazer. Isso aqui. Não? Não. Sei bem. E agora? Atrás dos corredores aqui é passagem, chat. Eu deixei proposital como passagem, tá ligado? Tô tentando pensar como ficaria organizado. Deixar isso aqui. Não sei, mano. O que vocês acham? Atrás do caixa. Ah, tá aqui, né? É, eu tenho mais lugar sobrando aqui, verdade. Mas eu queria primeiro focar no fundo, velho. Atrás do caixa aqui eu não queria botar nada. A não ser que fosse aqui, ó, pra fechar um espaço, sabe? Eu queria que tivesse mais corredor aqui. Tem algum... Não tem prateleira simples, né? Ó, já não vou sair no meu dinheiro não vai comer todo agora. Ué. Ué, assumiu o empréstimo por quê se eu paguei tudo? Agora não desconta mais. Isso aqui não é empréstimo. Que é isso? Eu tenho 4.509 de dívida, sendo que eu já paguei. Mano, eu não tô entendendo. Eu vou decretar falência, pô. Não tem como. Não, pô. Não tá fazendo sentido essas contas. Meu estoque tá acabando, não tem dinheiro pra repor. E porra essa? Samuel Neto mandou R$5. Gabe, ok, tu acha do mod pra na loja vende produtos brasileiros no jogo? Vou testar ele semana que vem. É porque primeiro eu tô crescendo meu bagulho. Gente, se eu não tivesse empréstimo... Não, tem alguma coisa errada, mano. Pão, açúcar... Mano, não tem nem sentido, mano. Mano. Não faz nem sentido isso, mano. Mano, eu comprei o detergente tinha... Eu comprei 4 detergentes sem querer, velho. Meu Deus, mano. Vou deixar o detergente aqui. Lembra que eu tenho detergente guardado?
Cara, tem alguma coisa errada nesse mercado, velho. Eu não sei o que que é. Meus bolos acabaram. Minha farinha acabou. Farinha, eu já joguei farinha pra caralho. Vou deixar as farinhas aqui fora. Não, vou deixar aqui na frente. Vou investir, né, mano? Vou investir na farinha porque a farinha tá barata hoje. Agora eu tenho que começar eu vou ter que começar a idealizar qualquer tipo de valor. Eu não consigo juntar dinheiro, meu Jesus Cristo. Me ajuda. Batata. Saco de batata 27. Aonde que eu tenho 27 sacos? No estoque. Mano. Tem alguma coisa errada. Mano, tem alguma coisa que tá bugada aqui. Tem alguma coisa bugada aqui. Calma. Refrigerante. Arroz bariátrico. Chá. Beleza. Ué, o café tá acabando muito esse café, velho. Isso aqui é o quê? Tem que ver o que não tá vendendo. Ó, atum acabou. Gente, mano, que porra é aquela ali, chat? Mano, e não para de acabar meu dinheiro, não para de descer, velho. Eu tô comprando infinito. Mano, vou deixar vender, vai tomar no cu. Achando que eu sou otário, é? Esse macarrão aí também, já comprei ele 40 vezes, velho. Não para de comprar essa porra desse macarrão, velho. Não para de vir, tem até um aqui fora já. Detergente já foi, eu já vou botar um aqui. Não é possível, fardo de leite e suco de maçã. Beleza. Deixa eu vender. Ai, pronto. GG. Tá faltando alguma coisa? Não. Papel eu tenho. Ah, vende um pouco aí, pelo amor de Deus, mano. Ah, essas carnes aqui eu vou... Parou por quê, ô Bocó? Parou por quê? Perdão. R$ 1.600. Mano, eu só quero simplesmente... comprar produtos novos aqui, ó. 2.800, eu não consigo. Ele não tá repondo manteiga. É porque não tá acabando, mas tá vendendo, ó. A manteiga tá vendendo aqui, ó. 9 de um lado, 19 do outro. Bom, aqui eu tenho tudo ainda, mesmo que não tenha lá. Frango, batata, pizza... Tá meio mal iluminado isso aqui, né, velho?
só saber administrar bem aqui, luzes no corredor, né? Na frente assim, mais pra cá, ó. Ó. Beleza, fazendo dinheiro, vai descontar de empréstimo. Sozinha bonitinha, legal. Não, tá meio tortinho. Vou botar pra cá. Vou precisar comprar mais luzes. Mano, é tomar no cu. Que pô, mas não é possível, cara. Só esse aqui que tá torto, mano. Aí. Legal. Muito melhor iluminado agora os corredores, né? Aqui é o seguinte. Aqui eu vou ter que botar uma luz dessa. Para esquerda, não? Beleza, deixa eu fala gabudo. Beleza, a gente contou de novo. Deixa eu ver esse empréstimo aí, vai. 15, pagamento 15. Tava com quanto? 16? Que isso, mano. Nunca mais pego empréstimo na minha vida, velho. Esse reembolso aqui, velho. Isso. Mais uns 4 dias aí eu não vou à falência. Salve Gabi, esse seu mercado tá parecendo minha cara. E olha que fui achado no lixo. É. Vou botar mais uma luzinha aqui, ó. Bom, já tá outro patamar agora, velho. Outro patamar agora, não tem como. Isso aqui é tudo uma questão de ponto de vista, tá ligado? Dependendo de como você vê, parece que tá torto, mas não tá. Entendeu? Olhando assim reto, tá tudo bonito. E é o que importa. Tranquilo. Bom, o cara tá parado aqui ainda. Deixa eu salvar. Ir pro menu e voltar. Ele vai se ajeitar de novo agora, esse lendário. Saco de batata acabou. Eu tenho mais 14 dias, 4 dias no jogo, se pá. Beleza, já comprei. Ovo de 4 acabou. Já comprei ovo de 4 duas vezes, mano. Então eu vou comprar 4 ovos desses, mano. Sou calvo de 4 aqui, velho. Ó, o café eu já não tinha comprado?
Que isso, gente? Não é possível. Tem alguma coisa errada nesse mercado. Soquei de café, pasta de amendoim. Beleza. Leite. Sempre umas paradas que vende mais do que a outra. Estão roubando alimento. Minha manteiga, minha vida. 7,2, né, mano? Mas é porque o cara não tá abastecendo, mano. Ó, lembra que tava 9? Tá 7 aqui, estão comprando. A manteiga tá barata, pô. Botar essa porra 3 conto, mano. Vocês pararam de encher o saco. Eu não vou ficar baixando porque aqui o mod ele adapta os valores tudo automático de todos os bagulhos, velho. Tá tudo pra mim. Mano, por exemplo, tá saindo muito. Mano, essas paradas aqui, ó, tá saindo muito. Tá ligado? Ó, o sushi se adaptou já, tava 33. Nem compensa comprar esse menor. Compensa comprar o maior. O maior... Que isso, o maior bugou. Ah, esqueci, velho, que eu bugou. Porra! Não pode agachar e dar esc, velho. Esse aqui eu vou baixar um pouquinho, vou botar 28. Porque não faz sentido ele tá tão caro assim. Talvez 27, vai. E acabou aqui o tal do salmão. Não, não é salmão que acabou, não. Acabou esse negócio ali que eu não sei o nome.